Salve, salve, rapaziada! Como vocês estão, meus queridos e minhas queridas? Pessoal, vídeozão rápido aqui hoje, explicando aí. Quem tem Twister, não sei também se acontece em outras motos. Olha o ônibus passando para atrapalhar. Barulho. Não posso falar muito alto porque eu tô em casa e meu pai tá dormindo. Então, ó pessoal, com o tempo isso aqui fica solto, ó. E bate, a hora que você vai andar, faz uma vibração muito chata. Ai, meu Deus do céu. Essa tá mais firminha, mas não deixa de bater. Todas CB Twister, conforme o tempo faz isso. Conforme vai passando, vai rodando, começa a ter esse desgaste da pedaleira. E hoje explicar, vamos ver, né? Eu vi um vídeo aí, o vídeo tá na descrição também, tem que dar crédito pra pessoa, porque eu vi a ideia dele, o que ele fez, vou fazer também. Certo? Vamos ver se vai funcionar. Comprei isso aqui, parafuso Allen que fala, né? Meu Deus do céu, esqueci a marca. Pera aí. Olha o grupo do WhatsApp mandando mensagem. Ó, parafuso Allen M6x50. Uma porca travante de 6mm. E uma arruela ferro 1x4 avulsa. Então eu comprei dois de cada, porque eu vou colocar nessa pedaleira aqui e na outra de lá. Certo? Mas vamos lá, pessoal. Eu vou pôr aqui. A gente já volta e ver como ficou. Porque quando liga ela fica assim. Vai andar, vibra, mas vibra muito. É muito chato. Mas bora lá, pessoal. Pera aí que já volto. Pessoal, voltei. Eu coloquei e demorei para voltar. Eu comprei esse travante aqui, parafuso travante, que nem o rapaz dizia no vídeo dele, não deu certo no meu. Não rodava aqui. Aí eu fui lá, comprei mais dois parafusos normal. Paguei 10 centavos nos dois. Trouxe, coloquei aqui um e o travante embaixo. Porém o que? Não tinha ficado firme, ó. Agora tá, ó. Agora não vai fazer barulho. Porém eu tive que colocar uma arruela que já tinha aqui, ó. Vocês conseguem enxergar? Aqui. Foi essa forma. Ficou meio duro agora. Mas conforme vai amaciando. Ó. Acho que vai se desgastar aqui também. Agora não vai fazer barulho, tá bem firminha, né? Na hora que ligar. O outro lado ainda não troquei. Só que o outro lado não tava batendo. Mas tá bem mais molengo. Não tá desgastado, porque desgasta isso aqui, ó. Aí depois não segura mais, começa a bater. Mas então, pessoal, é isso, né? Acho que não deu muito certo minha dica, não. Mas parou. Agora tá firme, não tá fazendo mais barulho, que barulho chato, incômodo, né? Mas é isso, é uma coisa. Tá piscando aí, tá gravando, barata, rápida. Mas é isso, pessoal. Agora é editar o vídeo ali e postar hoje. Obrigado pela atenção aí, desculpem aí. Não sei se ficou tão bom. Olha como ficou, tá vendo? Acho que nem precisava do travante aqui, mas eu coloquei o travante embaixo. E ficou assim. Agora tá firme. Mas se eu soubesse que só colocando não iria ficar firme, eu tinha feito o quê? Só tirado a arruela e comprado outra arruela e colocado ali. Não sei se acertaria assim. Apesar que assim também ficou bom, né? Mas é isso, pessoal. Essa é a dica, né? Que nem eu falei pra vocês. Um parafuso Allen. Esqueci o nome de novo. Eu falei no começo aí, mas tá na descrição. Uma porca de 6mm. E uma arruela 1x4. O parafuso eu esqueci o nome, também tá aí na descrição aí. Tudo certinho aí se vocês quiserem usar. Beleza? Mas é isso, pessoal. Muito obrigado então pela sua atenção. Fiquem com Deus. Tô cansado de fazer nada. E até a próxima. Fiquem ligados que sexta-feira é o vídeo do G-Escape. Enfim, vai sair do desempenho.
Vou gravar amanhã, quarta-feira, e posto na sexta. Maravilha, pessoal. Muito obrigado pela sua atenção. E até sexta-feira, então. Boa.